Atendendo a pedido dos inscritos, mas hoje esse vídeo é um pouquinho diferente, é um vídeo dos inscritos, né? Uma receita dos inscritos. Quem deixou essa receita aí nos comentários foi a Poliana Gomes, então beijão, Poliana. Eu vou deixar o comentário dela passando aí na tela, é só vocês darem pausa para vocês verem certinho a receita que ela deixou aí, e podem olhar a descrição do vídeo que vai estar tudo escrito certinho, as quantidades, como ela explicou no próprio comentário. É um lava-banheiro ótimo, que perfuma tudo e limpa muito bem, porém não rende muito, é uma receita de qualidade. Então espero que vocês gostem, se gostarem já deixe o seu gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Faça essa receita da Poliana, deixem nos comentários o que vocês acharam, já deixe a sua receita também, se você quer que eu traga a sua receita aqui para o canal. Já deixe sua receitinha aí nos comentários que eu vou estar reproduzindo aqui para todos verem aí. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. É isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui hoje eu vou estar ensinando a vocês a fazer uma receita diferente, né? Uma receita que os inscritos me enviaram. Quem me enviou foi a Poliana, como eu já falei para vocês. E a receita de um lava-banheiro maravilhoso. Ó, eu vou estar utilizando 2 colheres de sopa de barrilha leve. Ó, já ensinei a fazer essa barrilha aqui no canal, pessoal. Vou deixar passando nesse card aí em cima o link dela. É só vocês clicarem. É super fácil de ser feita, super simples. Quem não tiver a barrilha em casa, eu vou estar deixando passar nesse outro card aí o link do bicarbonato de sódio, que eu já ensinei a fazer aqui no canal também, que ele substitui a barrilha leve aí. Porém, a receita da nossa inscrita foi com a barrilha, então eu vou estar utilizando a barrilha aqui. Mas já fica a dica, quem não tiver a barrilha aí, tiver o bicarbonato ou mesmo queira fazer, é só olhar nos cards que já passaram ou na descrição do vídeo aí. 500 ml de água temperatura ambiente, já medi aqui, ó. Você pode tirar diretamente da torneira, 500 ml de detergente. Ó, como ela falou, ela utiliza o detergente transparente. Então, eu vou estar utilizando esse detergente. E eu já ensinei a fazer o detergente caseiro maravilhoso aqui no canal. Vou deixar passando nesse card em cima o link dele. É só vocês clicarem para estar aprendendo a fazer. Fica maravilhoso também. Porém, eu quis utilizar os mesmos ingredientes que ela utilizou na receita dela aí. E aqui, por fim, pessoal, 500 ml do pinho grill de lavanda. Ela não especificou qual tipo de pinho ela usava, somente 500 ml de pinho. Então, creio eu que pode ser qualquer tipo de pinho. Como de lavanda, ele tem um cheirinho ótimo. Ó, eu optei por utilizar ele aí. E eu creio que essa receita já vai ficar num tom de cor legal. Então, por isso que ela não utiliza o corante. Até porque é uma receitinha feita a pronto uso, rapidinho, para você já utilizar
no seu banheiro e o corante. Ele é um ingrediente que você utiliza para deixar mais bonito o seu produto. É mesmo a parte da estética do produto, digamos assim. Então ela não colocou no dela e creio eu que vai ficar numa cor legal também. Mas se você quiser aprender a fazer um corante para estar colocando na sua receita, eu vou deixar passando nesse card aí em cima o link dele. Então é só vocês clicarem aí para estar aprendendo a fazer um corante maravilhoso que só vai somente um ingrediente e a água. Ó, eu vou iniciar aqui na minha bacia, lembrando que eu já reservei um galãozinho de 1,5 litro. Como a nossa receita ela rende 1,5 litro, eu já reservei aqui um galão para estar armazenando o nosso lava-banheiro aí, ó. Eu vou iniciar aqui na minha bacia, eu vou vir acrescentando. Inclusive, pessoal, você pode fazer essa receita na garrafa também. Fica a critério de vocês aí. Ó, vou acrescentar aqui a água. Os 500 ml de água. Vou mexer bem aqui, ó. Então, pessoal, já mexi aqui, ó, já tá meio que quase que dissolvido 100% a nossa barrilha. Ela não vai dissolver por completo, porque é uma quantidade grande, né, pra pouca água. Mas, ó, já tá aqui meio que dissolvido ao máximo. Eu vou vir agora acrescentando o pinho bril. Eu vou acrescentar aqui, ó, e vou misturar bem. Esse lava-banheiro, ele vai ficar num cheirinho maravilhoso aí. Lembrando que se você gostar daquele Pinho Bril Plus, você pode estar utilizando ele também. Ou mesmo Pinho Sol, fica a critério de vocês aí, ó. Já acrescentei ele todo, eu vou mexer aqui, ó. Agora eu vou vir acrescentando aos poucos o detergente e vou mexer bem aqui, ó, que vai dar consistência aqui na minha misturinha aí, ó. Já acrescentei aqui, pessoal, todo o detergente, ó. Como vocês podem ver, já tá super consistente, ó, bem grossinho mesmo. Maravilhoso. Já terminei aqui, pessoal. Eu vou vir acrescentando umas 2 gotinhas do corante, só mesmo para ele ficar numa cor mais legal, mas é totalmente opcional. Ó, vou pegar aqui, vou colocar aqui, ó. Três gotinhas. Eu creio que vai ser o suficiente, é só mesmo para realçar a cor. Ele tá bem chatinho pra dissolver aí, ó. Ó, peguei aqui só 1 gotinha de água. Eu vou colocar aqui nesse copo as mesmas 3 gotas. Esse corante, ele tá bem grosso, ó. Vou mexer aqui na água, é mais fácil dele dissolver. E vou despejar aqui, ó. É só mesmo para realçar a cor. Ó, vou mostrar para vocês a consistência que ele ficou aqui com o meu recipiente. Vou pegar aqui o recipiente e já volto. Olha aqui, ó. Maravilhoso, pessoal, super consistente, super perfumado. Você vai ter um produtinho super potente para estar utilizando.
seu banheiro aí, ó, pessoal. Maravilhoso, super potente, super fácil de ser feito, uma ótima receita, recomendado aí, na verdade, né, recomendada por a nossa inscrita. Olha a consistência dele, ó. Então vou estar passando aqui agora para recipiente que eu já reservei aqui, ó. Rende 1,5 litro. Então, vamos lá passar agora para ele aí, ó. Então, pessoal, já engarrafei aqui, ó, o meu produtinho maravilhoso, super perfumado. Eu vou fechar ele aqui, ó. Não precisa armazenar entreaberto. Pode fechar diretamente e tá prontinho para ser utilizado na limpeza do seu banheiro, pessoal. Da pia, do vaso, do azulejo. Um produto ótimo que limpa e perfuma o seu banheiro aí. Uma receitinha maravilhosa dos nossos inscritos, né? Da nossa inscrita. Ó, eu vou tá fazendo o testezinho da espuma aqui pra vocês verem o quão que espuma aí. Tem gente que gosta do produto que faz bastante espuma, ó. Muita espuma mesmo, só com a bacia suja. E o nosso vídeo de hoje foi esse, pessoal, desse lava-banheiro maravilhoso, super fácil de ser feito, com pouquíssimos ingredientes, uma ótima receita. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, deixa a sua receitinha que você quer que eu traga aqui para o canal nos comentários, que eu vou estar trazendo aí para vocês. Vocês fazem um comentário breve, igualmente fez a nossa inscrita, falando tudo certinho, como que é a sua receita que você quer que compartilhe aqui, que eu vou estar trazendo aí. Eu tenho certeza que todo mundo vai gostar. Se ficou qualquer dúvida, pode estar deixando nos comentários que eu tiro a dúvida de vocês aí. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Bye, bye.